Seguinte, galera, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui no meu canal do YouTube, beleza? E sim, vocês estão vendo a bike aí, beleza? Até que meio que deu uma desfocada aqui pra vocês achar mais da hora. A bike já tá aí encostadona aí, galera, e hoje eu consegui a primeira coisa que é pra poder fazer, pra colocar nela, tá ligado? Porque foi a primeira coisa que eu consegui arrumar por enquanto, beleza? Aí vai faltar encher, porque eu tô sem o compressor aqui, mas assim que der eu vou encher aqui no canal. Hoje eu vou dar mais uma mexida nela que nem eu fiz da última vez, beleza? E essa bike, pra quem não sabe, é a nova bike aqui do canal, beleza? Não vou se dizer que é uma bike nova, mano, por causa disso daqui. Então não é uma bike nova, mas pra mim aqui no canal já é. Tamo junto? Fala, galera, Cauã Junior na área. Beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Seguinte, galera, hoje eu consegui uma coisinha nova, tá ligado? Eu vou vir aqui na sombra, porque aqui tá muito sol na minha cidade, mano, então fica ruim pra mim poder fazer a intro, beleza? Hoje eu consegui uma coisa nova, que é pra minha, pra nova bike aqui do canal. Consegui um bagulho pra colocar, beleza? E eu vou colocar na bike esse negócio novo. A bike tá lá, ó, no sol. Olha que bike bonita, rapaziada, ó. Ah, não é tão nova assim, galera, vamos se dizer assim, nova, nova. Mas dá pra tá ligado? Pra quebrar o galho aqui do canal. E hoje eu vou mostrar pra vocês o que, que foi que eu consegui pra colocar na bike, mano. A bikezona tá aí, galera, ó. Vou mostrar pra vocês a bikeona. Ó. Da última vez, no último vídeo, galera, eu tinha dado uma lavada nela e tinha sumido um pouco esse ferrugem, ó. Porém, galera, hoje eu vou tentar, beleza? Trocar o negócio que eu comprei. Eu ia pintar também nesse vídeo, eu ia pintar a bike da cor que escolher lá. E agora eu não me lembro, quem foi lá, se eu não me engano, foi azul, mas eu não me lembro do voto, beleza? Mas vamos ver, mano, se não foi azul, foi preto, mano. Mas tá aí a bike, mano. E hoje eu vou trocar o negócio dela, beleza? Antes de eu começar a trocar aqui, galera, o editor vai mandar aquele time-lapse que você já conhece, beleza? Então fica com o time-lapse aí, é nóis! Rapaziada, vocês acompanharam o timelapse, beleza? O timelapse que o editor mandou pra vocês. Mano, essa bike vai prometer aqui no canal. Eu ainda não consegui comprar os equipamentos, porque agora há pouco mesmo eu já acabei de gravar. Eu acabei de gravar o primeiro vídeo dessa bike, beleza? Que já provavelmente depois desse vídeo já vai ter saído o vídeo que eu acabei de gravar. Vocês podem ver que eu tô com a mesma roupa, ó, mesmo short. Então eu acabei de finalizar o vídeo aqui, galera, ó. Até secou ali. Pra quem não sabe, eu dei no primeiro vídeo, não vou dar muito spoiler, mas nela ela tava aqui, ó. Eu dei uma lavada nela. Inclusive o balde tá ali ainda, ó. Lá o balde lá. Dei uma lavada nela e ela vai ser a primeira bike aqui do canal, a nova bike do canal. O vídeo provavelmente vai sair primeiro do que esse, mas hoje eu consegui, beleza? Consegui só o de trás. Vocês já vão saber, né? Então, rapaziada, tá aqui, ó. Vou mostrar mais enrolação pra vocês. Nossa, toda vez que eu vou gravar vídeo, galinha lá de casa, lá, ó, tem uma galinha ali, galera. Ela enche o saco, mano. Mas é assim mesmo. É o galo, na verdade, né? Tem uma bike aí, ó. E isso daqui vai ser o primeiro pneu da bike, beleza? Vocês podem ver que eu ainda tenho que dar uma arrumada ali, ó, porque tá sem o bico ali, ó. Mas dá pra nós colocar na bike, pelo menos, pra andar um pouquinho. Reforçar um pouco antes que cheguem os novos. Beleza? Tá bem enferrujadinho também. Só que tá melhor, tá, obviamente, tá muito melhor do que esse daqui, galera. Esse daqui tá faltando ar, velho. Comprei ela do ferro velho, vou falar no primeiro vídeo, R$50 eu paguei na carcaça dela. E, mano, esse daqui tá muito melhor, porque dá pra apanhar, pra andar pelo menos, até chegar o pneu mesmo que eu vou comprar, galera. Que é um pneuzinho mais fino,
Eu sei que não é muito recomendado aqui pra sítio, tá ligado? Um pneu muito mais fino, mas assim, eu vou tentar. Nossa, aquela galinha lá, olha lá. Rapaziada, só tá dando trabalho. Então, galera, eu vou colocar um pneu mais fino, mano. Tipo, um pouco mais grosso do que esse daqui, ó. Ó, esse aqui é um pouquinho mais fino também, ó. Só que aquele ali já é melhor, né? Então, vamos instalar esse daí. Eu vou colocar a câmera aqui em algum lugar filmando. Tipo, vou ver se eu consigo colocar ali. E eu já volto com vocês. Acompanhe o timelapse que o editor vai mandar pra vocês. Tamo junto? Rapaziada, vocês não sabem o que aconteceu, mano. O editor vai ter que colocar aquele bagulho porque não deu certo, galera. Infelizmente, cara, tentei, mano. Ah, velho, não acredito que não deu certo, mano. Que chato, cara. Achei que tinha dado certo, mano. Aí, galera. Este pneu, galera, eu vou falar pra vocês, ó. Esse aqui eu já tentei abrir, ó. Ela não abre muito, ela vem pra cá, ó. O freio, na verdade, tá pegando no pneu, porque este pneu aí, ele é mais grosso do que este aqui, ó. Olha a finura desse pneu. E olha a finura desse pneu, galera. Largura, né? Mano, tá pegando demais, cara. Então não vai ter como. Ah, velho. Será que eu vou perder o vídeo, galera? Eu vou fazer esse vídeo assim mesmo, cara. Porque pelo menos eu fiz um vídeo, tá ligado? Ah, mano, o único pneuzinho que eu consegui arrumar não deu certo, cara. É foda, né, rapaziada, mano? Consegui arrumar o pneu aqui, ó, pra vocês verem, ó. Mas não deu certo o pneu, cara. Ah, mano, porque aquele pneu ali é mais fino. O que eu vou ter que fazer, então, mano? O pneu mais grosso. Aquele galo tá de tiração, hein, cara. O que o pneu mais grosso, mano, eu vou ter que fazer, galera? Eu vou ter que comprar outro freio pra colocar ali, porque o pneu ali, ó, o freio é muito pequeno. Vocês estão vendo ali o freio é muito pequeno de largura aqui, ó. Nossa, mano, vou ter que fazer isso mesmo, cara. Se eu tirar o zoom da câmera, tô dando zoom na câmera. Então, rapaziada, eu vou ter que tirar, mano. Tô pensando em tirar essa garupeira também. Comenta aí se vocês acham que eu devo tirar essa garupeira ou eu devo deixar a garupeira, beleza? Esses freios eu sei que eu vou trocar também. O pneu tem que trocar também. Ali também tem que trocar, ó. Vocês estão vendo? Tudo, tá tudo ferrujado, tudo expandido. Aquele banco não iria trocar. Até falei no primeiro vídeo. Esse banco, mas eu vou ter que trocar as molas como é que tá. Perigoso, né? Você é doido. Então, esse pneu aí, ali não deu certo, infelizmente. Quis tentar fazer um pneu, apanhar um pneu bacana nela. Mas, infelizmente, não deu certo, rapaziada. Eu queria muito que tivesse dado certo, velho, porque... Mas não se preocupe com isso, porque tá vindo pneu novo dessa bike, beleza? Vou comprar os dois pneus novos e eu vou fazer os vídeos pra vocês. Vai estar saindo vídeo aqui no canal, beleza? Deixa o likezão, se inscreve. Lembrando que todos os dias tem dois vídeos no canal, beleza? Então é isso, mano. Deixa o seu like, passa aí na descrição. Meu Instagram tá aí. O canal do editor está aí também. O meu Kawaii tá aí também, beleza? E segue nós aí, beleza? É isso. Deixa o likezão. Valeu. É nóis. E até o próximo vídeo. Fui.